Fala galera! Rodrigo Flauzino na área e hoje na área também, meu amigo Bruno Luiz. Fala e aí, cara, tudo bem? Mano, satisfação demais estar aqui, meu. Vamos falar sobre Les Pous oh. e Les Pouseiros. Bora lá. Música Antes de mais nada, não esquece de curtir, de se inscrever. Vamos fortalecer o canal. E tem ainda o apoia-se. Na descrição do vídeo você vai ver o link aí. Você pode de repente vir aqui, fazer um som com o Brunão, vir Chega assistir. Mais. Pô, vamos ajudar aí, né? <laughs> Seguinte, Brunão, prazerzaço ter Prazer você é aqui. Meu, cara. É meu. Sou seu fã, você é um dos maiores guitarristas que eu vi tocando na minha frente. Eu Muito adoro bom. sua pegada, seu jeito de tocar e seu som. Desde eu a época do cara. Command Six, certo? Pois é, caralho. Então, aproveitando esse gancho aí. Vê se eu tô falando alguma bobagem. Você tá tocando com o Supla, Sim. teu Command Six, o Storm Suns. Exatamente, é isso ou não, tá é. certo? E tem um projeto instrumental ainda, que chama Código Clone, né? Que é, lancei um EP ano passado e tem mais um single aí para vir. aí, Enfim, é o laboratório aí, né? Tô, tô trabalhando bastante. Assim, né? ah, eu acho que ficou bem legal esse trampo que vocês soltaram aí com o Storm Suns, cara. Ficou Sim, bem legal. Né? E o Command Six, cara, você tá, tá voltando aí? Como é que é a ideia? Cara, o Comment Six eu tô tentando voltar ele já faz um bom tempo, né, cara? E ano passado quase aconteceu, né? E é, parece que os antigos membros lá, né? Alguns deles é, a gente voltou a ter mais contatos e tal. E aquela vontade de fazer acontecer, né? Começou a rolar, né? Porque acho que eu não consegui fazer a banda voltar, né, cara? Porque uma coisa ficou somente dependendo de mim, cara. E como tem aquela correria, cara, tô tocando com outros projetos e tal. Acabei não conseguindo, né? Mas. Você, tá faz, dando certo. você faz show direto com o Supla, né, cara? Sim. A agenda extensa aí. Com o Supla tem bastante shows, né, cara? no passado a gente fez quase 100 shows, né? chegam quase em 100 shows no ano. E é pancada, né, cara? Então, tipo. É, eu acabo tendo tempo um pouco limitado em função disso, né? Mas dá para fazer, né? Agora tô fazendo o máximo para conseguir, cara. Porque foi o que eu falei. É difícil às vezes a gente conseguir sozinho, né? Uma Sim. banda, fazer uma banda, né, cara? Mas em dias de hoje aí que é tudo difícil, né, enfim. Mas vamos nessa, aí. Cara, obrigado você ter vindo. Aí vamos falar um Valeu, pouco cara. de Les Paul aí para a galera. Afinal de contas, é. É, a Les Paul é um instrumento assim que virou uma referência para rock pesado, né? É. E você vê que desde o começo, lá quem o modelo Les Paul, quem criou, foi o guitarrista Les Paul. É sim, ele que é o maior Les infelizmente ah, ele já faleceu, já faleceu mas é. desde lá do fim dos anos 30, anos 40, ele já está desenvolvendo. Ele foi, se não me engano, o primeiro guitarrista a desenvolver, uh, é, não, não o primeiro a desenvolver uma guitarra, mas o primeiro a desenvolver uma guitarra corpo sólido. Ah, sim. E ele também é pioneiro no negócio de gravação multipista, né? Ah. Que é ele que começou com essa ideia. Mas diz aí, quais são os seus? Qual você diria aí, quais são os seus Les Paulzeiros? favoritos? Ah, cara... O próprio Les Paul, com certeza, né, cara? Que toca muito, né? É... Como é uma coisa mais antiga, né? Não é tão comentado. Bom, o nome da guitarra já diz muito, mas da música dele não é tão comentado, mas tocava muito mesmo pra época, né, cara? Ah, pô, Jimmy Page, Slash, Zack Wilde, né? Gary Moore... Ah, a lista é inf... gigantesca, né, cara? Tem Steve o... Clark, do Def Leppard, né? John também. Sykes, Sykes. White Snake... Cara, é muita gente que usa essa guitarra, né? Que melhor, é uma ferramenta, né? É meio que quase obrigatória para um guitarrista, né, que tá em estúdio, né, cara, gravando. Que ela tem um timbre peculiar, né, cara. Ela tem uma, uma pegada, um timbre peculiar, além do visual, né, que é fantástico, né? A guitarra todo, todas as lespos, ela tem aquela coisa meio luxuosa, meio, né? Ela, você sente isso na guitarra quando você pega, né? E, e o timbre, né, cara? Timbreira dela especial demais, cara. É, é interessante, né? A gente tava conversando sobre isso. Que muitas. Você pega uma Les Paul, você bota no, já no amplo direto, e você acaba nem. Eu, pelo menos, acabo nem sentindo falta daquele boostzinho Sim. com o pedal, porque já vem é. um som pronto. Sim, meu... Já vem um som gordo, vem um som com médio, som corpado, de guitarra, né? um som encorpado. Corpado. Você. É esse negócio de, de, de tocar em, em estúdio que você falou você, dá, você acaba usando mais para gravar a Les Paul do que de repente uma outra guitarra você, você vira e mexe usa guitarra com Floyd assim ou não outra já, já usei bastante guitarra com Floyd né? no momento eu não tenho uma guitarra é, vamos dizer assim linha de frente com Floyd Rose né? então tenho usado bem pouco né tenho usado mais ponte fixa mesmo fixa Sim. mesmo tipo tunelmatic essa pegada né eu uso também bastante SG, né, que é a mesma, mesma configuração praticamente, né, cara. E ela expo, meu, é, pelas as, as madeiras, né, cara, que ela tem um, um corpão, né, ela é grossa, né, a, é, essa questão do ganho, né? Ela tem um corpo, um ganho já que já natural da que tá, o sustain, né, cara. Então, eu uso bastante ela para gravar, para fazer base, né, para fazer solo também, uns um solos mais melódicos, né? Pô, o captador do, do braço aqui, na né? O timbre do, do, da Les Paul do, né? nessa posição também é, é muito especial, muito clássico, né? Muito reconhecível, né? Quando você escuta, você fala, pô, isso é uma Les Paul, né? Provavelmente esse lance do... essa, essa, essa mistura de ponte fixa, é. É, braço, colado braço colado no corpo hein? aí da a, contribui para esse som, né? Yeah. E, é engraçado você fala assim, é, ah, é legal para usar para estúdio, para estúdio. Muitas vezes, muitos guitarristas que a gente gosta, famosos, os caras de repente têm uma guitarra aí assinatura ou tal, mas para gravar a gente não sabe o que eles estão usando. E yeah. muitas vezes os caras usam les paul para fazer esse som de humbucker, né? esse yeah. captador hum... duplo assim, mais Sim. encorpado. Eu vi até próprio Ed Van Halen, ele tem yeah. o modelo dele, ele tem a as coisas dele, mas você vê entrevistas com ele na, inter... na internet falando não é quem nunca tem que guitarrista que não tem uma Les Paul tal é. e eu já ouvi muitos dizendo é né? difícil afirmar com certeza que ele já gravou várias coisas, senão a maioria das coisas do Van Halen, principalmente no começo lá com a própria Les Paul ele não gostava de usar les paul ao vivo, ao vivo porque era mais pesado. Mais pesado né? Mas depois vieram outros modelos, né, com não só o corpo sólido pesadão. É, essa é corpo sólido, tal, mas é, guitarras com, com furos dentro a gente não consegue é. ver o câmeras para ficar é mais, mais leve mais e manter leves, o timbre. Você, no, você, já, você já reparou aqui, eu até esqueci de falar, do, do headstock, né? Ele, ele é um livro, né? Ele parece um livro, né? É um livro. É. É um livro aberto. Parece um livro, é lindo, aberto. Né, parece um livro é, aberto. Esse, esse headstock <laughs> da Gibson é, é perfeito, eu acho, né? Em termos de estética, eu acho ele simples e muito, sei lá, cara, bonito demais. Né? Você Sempre acha que tem achei... umas manhas de, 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 para tocar Les Paul que é diferente com as outras guitarras? Quanto a lance de afinação... Lance de timbrar, o que, que você curte fazer? Uh, cara, timbrar eu acho que tem que tomar cuidado um pouco com aquele grave, né, que às vezes ele fica muito acentuado, né, cara? E até, voltando um pouco lá na questão do, do Ed Van Halen, né, que você comentou, eu acho que certos modelos, né, como uma Lispoa, entre outros, uma Estrato, né, são meio que ferramentas, né, cara? Então, tipo assim, meio que o cara tá no estúdio, ele precisa daquele timbre ele vai recorrer, assim como ele pode pegar uma Paul, uma Estrato ou uma Tele, de repente, né, cara? Então. A sonoridade da guitarra ela tem já uma coisa especial, peculiar, né, cara? E a Les Paul, né? É, eu particularmente acho ela uma guitarra confortável, mas o acesso aqui né, né, nessa região ele é, talvez para algumas pessoas não seja tão confortável assim, é, né, a ponto é. de, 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 a, de a pessoa tipo não, não não gostar, né, da guitarra. Isso pode ser uma uma, uma questão que o guitarrista acaba não, não aceitando, né, cara? e a pegada dela, né, cara, a estética, né? Se você for ver, né, uh, aquela, o lance da, da Les Paul que a galera usa que tá um pouco mais embaixo, né, cara? Sim. Que ela fica mais, mais rock and roll, um pouco mais sexy, assim. Até né? tá confortável também, né? Você pega essa parte do corpo, ele é reto, não tem aquele, é. aquele, aquela. Aquela aquele é, aquela parte, do, né? Inclusive tem, mas extrato. tem umas novas que já vem que eles, eles dão um, um rebaixo aqui, né? Então se você pega isso aqui na sua né? costela, assim não fica tão confortável. Então é. por isso que a maioria vai tocar com a esposa aqui embaixo mesmo. é vai dar aquela jogadinha de corpo, bota o pé no. Joga. No é, tem, tem uns macetes, <laughs> né, cara? É, os clichês, mas que tem uma, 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 uma função mesmo para o guitarrista conseguir, de fato, vir acessar aqui essas casas mais agudas, né? A região mais aguda, né, cara? É, além de você ter citado o alcance aqui, que não é tão confortável, pelo menos para esses modelos mais tradicionais de Les Paul, não é confortável para mim, é, tem também a questão da afinação. Né? A gente tem, é, quando a gente está tocando com uma guitarra, sei lá, com Floyd Rose, por exemplo, a gente pode não ter um timbre tão gordo e tão legal, legal quanto o da Les Paul. É, na minha opinião, legal. Né? Mas é, a Les Paul, a gente acaba não. Eu acabo não ficando tão tão confortável quanto a afinação se eu vou fazer show. Ah, porque naquela é coisa, está tocando e pode acabar o mundo que você está afinado. É. Então você tem que sempre ficar de olho, você tem que ir dando uma olhada na afinação, porque principalmente as pessoas falam muito da corda sol, corda né? Sol, é, eu é. peguei. O, o jeito que eu percebo que eu consigo uma melhor é, afinação afinação é de repente a gente usa, eh, na hora que vai botar a corda, dá uma volta em cima e uma embaixo do rabo ali, do, do ah, sobra da corda. Sim. E nessas mais agudas eu deixo duas voltas em cima do, do que a gente chama de rabo, né? Que depois você sim, coloca sim. a corda e... e... E também na hora de trocar a corda, eu, eu, tô, eu passo um lápis aqui, uma lapiseira bem no nut. É, grafite, né? Um grafite, pra é. pegar o grafite e ela acorda deslizar melhor. Desliza melhor. Mas mesmo eu fazendo tudo isso, tem ficar não posso ficar tanto tempo assim com a corda, a corda velha, porque ela vai desafinando. Ela vai né? desafinando, é. Não vai ficando tão firme. É, é as guitarras, né, ela sempre você vai achar um, sei lá, um ponto fraco, né? Eu acho que, na minha opinião, não tem nenhum instrumento que é perfeito, né? O lance é assim, você vai domando a guitarra, né? Tem tem alguns guitarristas que só usam o Lespo, e você vê que ele, o, o guitarrista tem a guitarra ali na mão, né? Ela, então é uma coisa. É difícil até de dizer, né, cara. Mas existem mesmo essas falhas. Falhas de, de, de projeto, talvez, né? Essa questão da, da, da corda-sol desafinar mais, né? A própria ponte tunelmatic, né? nessa parte aqui quando ele começa a gastar, ele cria um dentinho aqui que estoura a corda às vezes, ah, né? Corda nova às vezes ela estoura, então tem que limar aqui a, esses dentinhos para não ficar nessa né? rebarba que vai estourar a corda, né? Entre outras questões, né? Você se adapta ali com, com o instrumento e aquele negócio de domar mesmo a guitarra. Além disso, dessa questão da afinação até a parte da tocabilidade, né? Porque como a gente falou, né, ela tem ela tem uns confortos, né, algumas umas coisas que você toca, algumas regiões mas por outro lado ela também é um pouquinho mais difícil de tocar então o, o, os guitarristas que usam ela meio que conseguem domar isso conseguem né é. não não tem ter a esse manha problema. da guitarra exatamente né? a, é. a manha. é engraçado a gente já tem eu pelo menos tem um pouco mais de dificuldade para atacar nessa região agora tem cara que adora a pegada da Les Paul e o visual e ele quer ter alavanca então ele bota uma Floyd, tem o é. guitarrista do Rush, é, o Alex Lifeson, é. é. guitar, é, Les Paul com Floyd. Tem com gente Floyd, fala que né? é uma heresia, né? É. Fazer isso. Mas é. <laughs> fica legal, né, o visual? Não, é legal. Acho que acaba sendo uma, uma opção a mais, né? No caso do, do Lifeson que ele usa muito a alavanca e, sei lá, acho que foi uma ideia de ter uma guitarra diferente, né? Uma, uma assinatura diferente, assim, Les Paul com Floyd Rose. Você não tem que fazer aqueles, como é que fala? aqueles dive bomb com, com na mão mesmo, né? Ah que, é. Como... Né? faço meio com medo, né, para não quebrar. Eu já vi o Slash falando que quebrou guitarra assim, Quebra né? mesmo, mas eu é. só quebra, tenho essa Les <laughs> Paul. E tem uma outra manha que é legal, né, fazer você pega, tipo o shredding, né? É. vários guitarristas. você pega e você aumenta aqui, você tá tocando? É. Essas manhas são legais, muito legal é, que a gente tem o um controle feito, individual, né? Né, aqui, né, É, Randy Rhodes, né? Eu lembro Randy dele fazendo, fazia muito isso, né, na na Les Paul dele lá, aquela custom branca né que era, na verdade creme né já aí tem vai mudando essa coisa de, de captação né você veio aqui você falou do Randy Road aí tem um Zach Ward ele vai tocando Les Paul com captador ativo, um ativo essa né? guita aqui essa aqui é uma Les Paul tradicional desculpa uma Les Paul classic. então ficou a tradicional na cabeça e ela tem diferen, com diferença assim para standard modelo standard ela tem principalmente os caps diferentes. Eles têm uma, uma saída um pouco com um ganho um pouco maior, né? Sim. Porque esse sim. daqui é o, na ponte é, é o Kent 500 T da, da é. Gibson, esse é o 498R. Você lembra esse daí da sua guitarra? Essa guitarra aqui, tá aqui é 2007. A sua é mais velha, né? Cara, essa guitarra aqui eu comprei, ela usada, né, cara? E ela é de 92. Uma guitarra antiguinha já, né? Já tá vintage, e, já. Vintage. Ela é uma Classic também, como a sua, né? Só que eu acho que o antigo dono ele trocou o captador do braço, e deixou aquela configuração mais Jimmy Page, assim, né? Que o captador do braço, ele é um pouco mais vintage, ele é um pouco mais... Um pouco mais limpo o som, né? Ele, Sim. É... Eu acho bem legal, eu acabei nem trocando, aliás, nunca troquei nada nessa guitarra, né, cara? que Até uma coisa da, da Gibson, né? Em relação às, às coisas simples, né? Como potenciômetros, né? Essa guitarra aqui, por exemplo, eu nunca tive que trocar nada, né, cara? É uma guitarra que eu já comprei usada de 92, eu mas então, em 2020, agora, eu nunca precisei trocar nada nela. Só cordas, né? Então, é, e isso mostra a qualidade né, do, do, da Gibson, né? É um instrumento caro, né? Mas é, você não precisa mexer em nada, praticamente, né, cara? Funciona muito bem, né? Diferente de, uma, de um de um outro potenciômetro mais simples, né? Que você vai ter que trocar, de repente, depois de seis meses, assim. Às vezes ele começa já a estourar, aquele barulho, né? Você já tem que substituir. Então... É um instrumento de muita qualidade mesmo, né? Cara? Eu já vi muita gente falando, muito guitarrista falando assim, ah, eu prefiro. Quando eu tô com o Expo, se tratando de afinação padrão, ah, eu prefiro tocar com 010. Você tem alguma coisa assim não? Cara, na verdade, o cordamento que eu tô usando hoje, cara, é aquele híbrido que é 10-52, né? É tipo o jogo, é reta... jogo da 10 com o jogo da 11? Da 12. Caramba. Que é aquele. Da Ernie Ball, que é, que é mais conhecido, Half Bottom, né? E tem de outras marcas também, já. Que Ele, é, ele começa com 010 aqui embaixo, nas três agudas. Aqui, Sol, Si uh, e Mi. Nas, e nas mais graves é 012, né? E porque, assim, eu, eu uso bastante afinação baixa também, né? Eu costumo usar afinação Drop Dó, né? No, no, no Command Six, no Storm Suns, né? No e, super... e, é, e, essa, e essa corda você usa tanto para afinação... Drop dó, quanto para padrão? Sim, sim. Eu me acostumei, sabe? Eu acho que essa, esse encordamento, pra mim, hoje, né? É o que eu mais gosto. Hoje eu tô usando ele há alguns anos já. E tudo bem, né? Quando a gente tá tocando em, em afinação padrão, em Mi, fica mais tenso e tal. Mas, cara, eu tô confortável para tocar, né? É, antigamente eu tava usando o 011, né? E a 011, né, no caso, quando eu descia a afinação, ela ficava molenga aqui em cima, né? E aqui embaixo ficava legal, mas eu acho que a 010, cara, deixa um pouco mais expressivo, né? Eu lembro quando eu fui no show do White Snake, eu vi o Doug Aldrich na época, Outro né? Controle explosivo, até comentar, né? Que, mano, ele dá aqueles bends bem expressivos, né, cara? Eu falei, pô, cara, acho que eu vou tentar achar uma, uma solução para conseguir ter esse bend mais expressivo. E isso tem a ver, tudo bem, a pegada, a força, né? Mas a corda também, né, cara? Sabe, tem, na minha opinião, né? Tem aquela, aquela lenda tipo da Steve Ray Vogan, né? De você usar a corda pesadaça, né? Sim. Tudo bem, se tem uma corda pesada, a guitarra tem um som mais forte, né? Aquele som de corda mesmo, né? Mas eu acho que não dá para deixar de lado o lance do conforto, né, cara? Verdade. Se você tá tocando bastante, a guitarra tem, tem que ter um conforto, né? Você não tem que ficar ali arregaçando o dedo toda vez pra tocar, só para dizer que tem pegada, entendeu? É, eu costumo eu usar. É, ou 0,10 ou 0,9. É, depende, sim. se eu acho que tá muito pesado. Porque varia um pouco de guitarra para guitarra. Sim, sim. Eu Legal. acabei botando 0,9 esses dias, isso esse aqui. Eu tava com 0,10 antes. É que eu voltei esses dias de férias aí de tocar. É. Férias de três dias. É. E a mão já fica meio é, dura. É, e a, que... e, a, e a, as cordas mais pesadas. Então eu prefiro não sofrer. Eu toco bastante coisa com band também. Eu gosto do som, fica confortável. É, o lance do conforto, né, cara? E você conseguir tá. Por exemplo, né? Afinar o bend, né? Porque uma corda mais. Tanto uma corda muito pesada quanto uma corda muito leve, né? Às vezes dificulta, né? Você vai dar aquele bend e você passa a nota. Ou se for muito pesado, você não chega, né? Fica aquele bend triste. Que não é... chega, assim, sabe? Então, é, é realmente, né? Vai, vai do, do, da, da guitarra, né, cara? A, a esse tipo de ponte toneumética, né? Você consegue é... diminuir um pouco a tensão se você subir essa parte aqui, né? Então você diminui um pouco a tensão. Se você, de repente, está usando um encordamento mais pesado, você consegue diminuir a tensão ou vice-versa, né? E aí vai, vai de cada um, cara. Sei lá. Eu, particularmente, gosto muito dessa corda, recomendo aí sempre, cara. É... Uma corda muito boa. Deixa Esse eu mostrar essa guitarra mais... aqui do, do Marcão pra ir colocar na tomada de volta. Aqui. Não é, vai falando aí, grava aí. Então vamos lá, traditional, é... <laughs> traditional Pro 2. Fala aí, Marcão. Traditional Pro 2. Ela é mais, mais pesada, ó. Faz pedal é. é Ela já tem tarraxa com trava. Ela já tem umas funções diferentes aqui. Tem push-pull e ah. ela tem também um booster aqui atrás. Você bota um, uma, uma, bateria. uma bateria e você aciona aqui um, um, um booster de médio, de médio né? É. De boost. Super 57 na ponte e os 57 classic no braço. É um puta também. A guitarra é lindíssima. Linda, o, né? O acabamento, a, a pintura dela aqui é, é sensacional. É, aqui, né? Isso é uma coisa muito legal também da Les Paul, né? Essa mistura de madeiras, né? Que você tem o mogno e o maple na frente aqui, né? E, e também dá também a característica do timbre da guitarra isso, né? Com certeza, né? Essa mistura. Olha, também deixa um, um tecão da corda aqui, né? <laughs> Esses dias eu tava no, no Instagram lá, aí o, o Steven Stevens... É, do Billy Idol, né? O guitarrista. Monstro. Ele postou uma foto com. A... Ele tinha acabado de trocar a corda, sei lá. E daí eu perguntei: por que você deixa. Ele deixa uns tecão <laughs> assim da corda para fora. É porque você faz isso, eu perguntei. Ele me respondeu: não é mesmo? Ele falou: ah, porque daí eu não fico furando o dedo. <laughs> e... É que eu acho que fica feio, mas vai, faz sentido, eu furo o dedo direto essas coisas, principalmente <laughs> na hora que eu tô trocando a corda. É... E, cara, é isso aí. O gente... e... que você. Que Podia tocar um. Alguma... Um riff, um líquido clássico de Les Paul, de repente, que você lembra ou não? Uh... A gente nem combinou isso, né? Nem combinou. <laughs> Mas, por exemplo, ó, só para Eu já le, eu já lembro um aqui, ó. Isso aqui não dá para tocar se não for Les Paul, né? <laughs> É, estilo Channel é. Mine, né? Tem que ser de é, Lisboa. Essa Netflix, eu nem vou tocar, senão <risos> não, <laughs> não, <laughs> não, <laughs> não monetiza. Né? Ah, cara, tem uns riffs também, né, cara? Falando de Randy Rose, né? isso aí. Ah, cara, tem muito Les legal, né? Tem aqueles é. caras que misturam, né? Tipo, você pega um Adrian Smith, você pega é. um, umas músicas que ele tá tocando com Les Paul, outra com o modelo Jackson é, dele, é. outra com sei SG. Lá, o quê. É, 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 SG. Ele usa também é, umas uh, King Vida Jackson, desaparece, né, cara? Exato. Cara, é isso aí. É, obrigado por ter vindo. Pra a galera isso, te achar, você tá dando aula também de guitarra, não é? Sim, você, tô dando você aula. Você dá aula? Então, pra galera te achar pra aula e Fique shows, certo. como é que faz? Cara, Instagram é Bruno Luiz C e o número 6, tudo junto. Uh, Facebook tá lá também, Bruno Luiz, tem o meu perfil. Só me procurar lá que a gente troca uma ideia. E também, além das aulas, eu também tô produzindo também bandas, né? Se alguém... Tiver uma banda aí uh, querendo uh, gravar, né? Eu também tô trabalhando com gravação, tenho um, um trabalho rolando agora mais voltado para isso também. Uh, só me procurar aí que a gente troca uma ideia, cara. E para trocar ideia mesmo, falar sobre o instrumento, tirar alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa também, cara. Porque eu acho que isso é muito importante, né? Nesse mundo da, da, da guitarra. A gente ter esse contato com a galera, né? Poder conversar, Sim. né, meu? Trocar... É, porque, pô, eu lembro quando a gente começou a tocar, a gente, bom, não é, a gente não é tão velho assim, mas quando a gente começou a tocar, ainda era difícil, né, cara, ter essa informação, né? Verdade. A galera não queria falar muito, não, eu acho. É, e também hoje <laughs> você, você tem tanta informação em excesso e de também, graça. É, né? é então. Aqui a gente tenta contribuir, né? Toda terça vídeo novo, mas também <laughs> tá rolando live toda semana. Também disponibilizei um e-book pra galera com os exercícios. Tem o canal no Telegram, e a gente pode manter a ideia, trocar ideia ali no Instagram também, vários canais aí. É isso aí. Valeu, Valeu até a próxima. Galera.